Brilhava soberana no céu limpo e deitava seus raios de prata sobre a campina. Na fronte de Sepé também um luar do mensageiro. O cacique estava em prece na solitude do campo. Não raro procurava o silêncio das matas para estabelecer seus planos e alinhar as ideias que sempre colimavam em progresso e bem-estar para aquela comunidade jesuítica. Os grandes confrontos com o invasor se aproximam. Apesar do verão inclemente, sinto o frio dos momentos impiedosos do combate. O fogo crepita no acampamento, mas não aquece. Busco o silêncio da mata, na procura da unidade contigo, Senhor. Quero renunciar a mim mesmo. Tomarei a minha cruz por amor ao seu Evangelho. Silhuetas luminosas rodeavam Sepé. Estavam posicionadas como se fosse em conselho de guerra. O perfume silvestre das flores e demais plantas ao redor acentuava-se ante a profundidade daquele momento. O cacique Guarani, dos sete povos das missões, tinha também a estatura espiritual de um grande pajé. De longe, acompanhava meu filho adotivo para não lhe perturbar a solidão buscada. Sua figura esguia e forte, com a manta sobre os ombros largos, misturava-se ao cenário de meditação. Uma estranha plenitude emoldurada pelos cabelos esvoaçando no vento que soprava sons e augúrios sombrios. Pela primeira vez tive a visão que muitos do nosso povo diziam perceber, o luar que brilhava na fronte de Sepé. A princípio, pensava tratar-se de misticismo dos nativos, impressionados pela imponência e autoridade que emanava do chefe da redução. A ambiência luminosa que podia naquele momento atestar exultava meu coração. O céu, afinal, viera em socorro de nossa gente. A Batalha de Caiboaté, em São Gabriel, em 7 de fevereiro de 1756, faria entrar para a história o grande líder indígena Sepé Tiaraju. O verão daquele mesmo fevereiro aqueceria, contudo, para sempre, a memória de um legado vigoroso, de um colaborador de Ismael, que é patrono espiritual do Brasil e da Terra do Cruzeiro. Sepé se imolou pelo exemplo do Evangelho. Na ação conjunta das tropas coligadas luso-hispânicas, representando a sanha do poder colonizador, padeceram em verdadeira faina assassina milhares de nativos guaranis das missões jesuíticas. Em maio desse mesmo ano,
as tropas palacianas ocuparam os 7 povos das missões. E aos 17 dias do mês, a redução de São Miguel foi tomada. Na base dos acontecimentos havia o interesse em expulsar os indígenas dos aldeamentos fundados pelos jesuítas da Companhia de Jesus. Pois em 13 de janeiro de 1750 foi assinado o Tratado de Madrid, firmado na capital espanhola entre os reis Fernando VI da Espanha e João V de Portugal, com o objetivo de definir os limites entre as colônias sul-americanas, dividindo assim a área territorial da América do Sul entre si. Em meio à profusão de claridades, não duvidei mais que a vitória seria nossa, que expulsaríamos o invasor português, espanhol e quem mais ousasse pisar em nossos domínios. Com o ecoar do tempo, dos séculos, pude perceber que realmente a vitória se engendrou ali, mas não da maneira que os homens a concebem. Ouvi-o cantar, e sua voz era muito bela. Eu a trabalhara nas aulas do coro da catedral desde a meninice. Ele entoava uma área de gratidão que compusera há muito tempo na língua nativa. Senti no âmago da minha alma que era o cântico da vitória, e as lágrimas de agradecimento a Deus rolaram pela minha face, marcada pelo tempo e pelas lutas em prol do Evangelho. Quando Cepé silenciou, saindo do êxtase em que se encontrava, percebeu a minha presença e chamou-me para o seu lado. Indaguei-lhe: qual a estratégia, filho? Rumaremos ao encontro da estrela da manhã. Surpreso, percebi que essa decisão conduziria os nossos guerreiros para o galope em campo aberto, sem o beneplácito das elevações e dos montes, que sempre foram um escudo inexpugnável, a arma mortal dos guaranis, que conheciam muito a região e nela eram imbatíveis e temidos. Ele percebeu o meu espanto e, pousando a destra no meu ombro, falou: Padre José, amanhã seremos livres. Na marcha silenciosa de volta ao acampamento, Padre José e Cepé estavam ao abrigo de uma magnânima providência, que tudo sabe e tudo pode. Quando a alvorada se anunciou no horizonte, marcharam no caminho luminoso da libertação, de um povo simples, que renasceu na terra para conhecer Jesus e viver a sua mensagem, resgatada na singeleza e pureza primitivas, de uma grei conduzida por um líder que consentiu reencarnar dentre eles para ministrar-lhes as lições de paz, de solidariedade e de fraternidade, reparando assim as suas deserções passadas no velho continente. Esse líder embainhou a espada a pedido de Jesus, para fertilizar a terra do Cruzeiro, a pátria do Evangelho, com o seu testemunho de abnegação e coragem. Ali, no verde das coxilhas, no holocausto do povo guarani, as almas simples edificaram as suas virtudes para a senda de progresso e
paz, a que foram chamadas na esteira dos tempos. No impositivo da pátria nova, a magnanimidade do Senhor da vinha. Relembremos Jesus, na obra Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, ditado por Humberto de Campos a Chico Xavier. Ismael, nas tuas obrigações e trabalhos, considera que a dor é a eterna lapidária de todos os espíritos e que o nosso Pai não concede aos filhos fardo superior às suas forças nas lutas evolutivas. Abriga aí, na sagrada extensão dos territórios do país do Evangelho, todos os infortunados e todos os infelizes. No meu coração ecoam as súplicas dolorosas de todos os seres sofredores que se agrupam nas regiões inferiores dos espaços próximos da Terra. Agasalha-os no solo bendito que recebe as irradiações do símbolo estrelado, alimentando-os com o pão substancioso dos sofrimentos depuradores e das lágrimas que lavam todas as manchas da alma. Leva a essas coletividades espirituais, sinceramente arrependidas do seu passado obscuro e delituoso, a tua bandeira de paz e de esperança. Ensina-lhes a ter os preceitos da minha doutrina nos códigos dourados do sofrimento. E eles foram libertos.